Tirador! Agarrou! Eu acho que essa música tem mais de 25 anos ou 30 anos, da banda Camelô. Eu, como nasci e fui criado no pop, meu pai desde pequeno já me levava pra grafieira, eu costumava ver. Você é um danado, seu pai tem uma cara de danado, rapaz. Essa carinha dele, você vivia lá, no, lá na Clube das Pais. Era mocidade, mocidade do pop. A Clube da Pai, você já era um molequinho e levava você lá pra cuidar. Com certeza, 13 anos, 14, já ficava lá vendo ele fazendo pirueta dele. Ele era até de graça aí. Era bom demais. Já sabe quem puxou então, né? Com certeza. Aí eu tive o prazer imenso de levar, quero mandar um beijo pra toda a banda Camelô também, né? Um beijo no coração pra todo mundo que tá assistindo em casa também. Então você vê que tá saindo o videoclipe novo aí do forno. Tá, sim. Do forno e do fogo, né? É, daqui a pouco eu vou cantar pra você. A música é o que Deus e ninguém separa, é um clipe diferenciado que tá vindo aí, jamais visto. Rapaz, olha, eu vi o teaser do clipe, ele está andando meio do fogo, assim. O cara anda sobre o fogo. É, o cara anda no Recife antigo, muito legal. Também, eu procurei fazer aqui dentro do Recife, tem o nosso Recife, tem vários lugares. Tem várias locações, tem o Marco Zero, tem Recife antigo ali, tem Rua Monte Jesus, tem Boa Viagem também, tem várias cenas bacanas. E você, tá lá? Você viu? Tá só um whey protein ali? Eu
Dá até medo. Porque eu não pensava em você.